aqui a região da Liberdade, bairro do Cieiro, um bairro popular na área da Liberdade, onde a diversão corre solta e a alegria toma conta de todo o bairro. Bairro popular situado no bairro da Liberdade, vindo a Salvador. Conheça também o bairro do Cieiro, você vai gostar de estar por aqui.